Hai mal de 40 anos da espera e bilhete de avião para mim para Portugal. E fica para esta linha vira. Cordeiro de Deus, que vos terás pecado mundo, tende piedade de nós. Um dia vou fugir para Portugal, nem te logo vou cá falar. Cordeiro de Deus, que vos terás pecado de mundo, tende piedade de nós. E me fita ali na varela. E me que levantava de chão naquela noite. Eu perdi o marido. Minha filha vai perder na escuridão. Botei medo. Se tem um amor, escuta, tem que eu ir. Mas por capô de fugir.